E aí, galera, beleza? Tá todo mundo bem aí, meus amigos? Exatamente, gente. Estamos aqui hoje para falar para vocês que está acontecendo um sorteio aí de um PC Gamer. Então, caso você queira participar, você vai encontrar o link na descrição, beleza? E também no comentário fixado. Também na descrição e no comentário fixado, a gente vai deixar todas as configurações do PC, beleza? Verdade. Então, caso você queira participar, o sorteio aí já está acontecendo, beleza? E aí, galera, tudo bem com vocês? Hoje a gente está aqui para reagir, David. GTA V, Rick Mori no espaço e mais mods do canal Games Edu. Vocês estavam pedindo bastante e caraca, mano, fiquei surpreso porque é Rick Mori, meus amigos. Caraca, não imaginava que tipo tinha os mods de Rick Mori aí, mas tudo de Rick Mori é da hora, né, meus amigos? Rick Mori. É isso, né? Tamo junto. É isso, gente. Então vamos pro vídeo. Bora. Bora, amigos. Caraca, mano. Charmander. Squirtle. Eu vou pro espaço. Ah, eu vou lá, vixe. Ô, Rick, vamos subir? Vamos lá pro espaço ver ET. Não. Bora, tá galera. travado. 10, 9, 8, 7, a demora. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vai! Eu nem sabia que dava pra pegar, mano. Ah, galera, estamos subindo. Vamos lá pra ver estrela, pro espaço. Se liga, aqui tá a cabine de comando. O Rick tá indo, véi. Ele tá indo lá encontrar o Mori. Nós vamos pro espaço. Vixe, Maria. Lá, os astronautas vão pelo céu. Já vi! Caraca, mano. Chegamos, galera, chegamos aqui, ó. Olha, a Terra redonda. Ainda tem gente que fala que é plana, né? É burro. Marte aqui na direita. E aqui tá a Lua, quer ver? Eu vou subir aqui, ó. Ali é a Lua ali, ó. Isso aqui é simplesmente sensacional. A Terra, moleque, ó. Ó, olha lá, véi. É ali, que onde nós mora. Esse planeta aí bonito aí, ó. Tudo azul e verde. Redondão. Nossa, e ovo. Porra, galera, esses mods não dá não, velho. Isso aí, ó. Sensacional. Legal. Vamos pra Lua, galera. Estamos chegando. Tá chegando é o caramba. Falta quilômetros e quilômetros e quilômetros e quilômetros e quilômetros. Sumiu! Bom, a gente chega na Lua em 2070. Calma aí, cadê a Terra? Ó, a Terra tá distante já. Duas horas depois. Meu Deus, não chega nunca. Peraí, marciano na Lua. Vambora, vambora, vambora! Ah, assim é. Vem, caralho. Nossa! Você é louco, mano! Os caras me atacando aqui na Lua. Ó, fala aí, Mori. Peraí, que isso, que isso? Tá matando o bicho! Bora, mano, bora! Segura então! Toma! Vai pra vala, mercenada, vai! Pega ele! Não, aí não! Isso é louco, mano! Like a boss! Segura aí, vou cair de pau neles aqui, ó. Toma! Vai! Aê, caramba! Bate neles, pô! Pera aí! Ataca eles, Mori! Vai, pô! Ô, seu moleque bundão! Ataca eles! Ô, seu mula! Então toma! Cadê o Mori? Lá no céu! Só sobrou as pernas dele aqui! Eu vou embora, fui. Porra, mano, tem ET aqui na Lua. Segura aí. Breca! Fala aí, mano. Olha a cabeça do bicho, ó. Ali, ó. Já chegou o disco voador. Vambora, galera. Vamos nessa. Já vim aqui, peguei o Mork na Lua e matei os Alien aí. Mais um dia normal. Vamos nessa. Subiu. Vamos voltar pra Terra. Vamos lá. 2 horas depois. Falou, Lu, abraço pra você. Falou. Eu tô no espaço, Rick e Mori, com a navinha deles aí, mano. Lembrando que isso aqui é GTA V, tá? Só lembrando só. Tamo chegando. Olha o tamanho da bicha, ó. Redonda. Terra plana é meu ovo. Entendeu, mano? Sobe, sobe devagar, devagar. Ó, um satélite, moleque, ó. Bora pra Terra, galera. Vamos descer. Eu tô muito alto, galera. Se liga, ó. Cê é louco, moleque. Vamos descer aqui, ó. Ó o jato, moleque. Ó o jato. Caramba, peraí, mano! Socorro! Por que essas coisas só acontecem comigo? Vem, bora, mano, bora! Não, peraí, peraí que tá faltando alguém, vou tá chamar aí. Dá pra botar essa... Essa aqui é a irmã do Mori. Ô, doido, vem, pô, vem aqui, vem cá que seu vô. Entra aí, Mori. Ih, o Fuscão só cabe dois. Ah, valeu, falou. Faz isso comigo não, velho. Laça ela. Olha, caiu durona. Eita, minha, é pesado, ó. O Fuscão não aguenta, moleque. Tá gorda a bicha. Olha, não aguenta o Fuscão. É lamentável. Então sobe. Ah, lá, tá pendurada a bicha. Vai lá, Maria, roda o bião, força. Eu sou obrigado a falar. Olha o que o vô tá ensinando pro neto. Olha isso aí, ó. Eita, velho, a menina virou rabiola de pipa.
Olha aí! Mano! Meu Deus do céu! Agora sim, cabe todo mundo, ó. Breca aí. Ô, oh, pera aí, vai matar a véia aqui, ó. Ah, é assim, é. E agora, vai encarar? Pega ele, Mori! Vai, menina, dá um safo nele. Ajuda o vô. Vai, Mori! Errou! Ô, sua anta, hein? Burro! Agora vem do vô. Nossa! Aê! Dá um safo nesse cara aí. Ó, oh, o cara me xingou de puta. Eu não curti, não. É isso aí, mano. Ó a gangue, ó. Os netos e o vô. É nóis, mano. É nóis. E essa ambulância aí? Ah, é aqui, é? Vem salvar o velho ali, ó. Ué, vai salvar, não? Vai! Sai da frente! Ô, louco! Vem! Ó o Diego! Ô, Diego, vem cá! Diego! Pera aí! Vem aqui, Diego! Eu não assumo esse B.O. Ô, menina, desce daí. Mano, que desce daí. Zica, velho. Desce daí. Caraca. Ah, não. Prontinho, não soltei aquele cheiroso. Cara. Eita, pega. Toma, receba, pai. Ó o Fuscão. Fuscão doido. Bem 10. Dá uma olhada, ó. Olha quem tá aqui. E ali no poste, ó, tem um dragão. Ô, maluco. É isso aí, sai vazado, porque de bem aqui não tem nada não. Sai daí, passa pro Ben 10. Tu vai querer encarar? Vai. Vem cá, vem. Você vai morrer. Ué, ó lá. Ó a cara do bicho, ó. Fuma maconha. Eu não sou da época do Ben 10, eu não peguei esse desenho não. Eu sou da época de Ursinhos Carinhosos. Ó o grupinho, ó. Ben 10 e os monstros do SA lá, ó. Tudo errado. Vem, galera, chega aí. Ó o grandão, ó, tudo duro, ó. É o Ben 10. Tá mandando a jaca do moleque, ó. Deu uma jacada no cara. Sai fora, cara. Caramba, sai pra lá. Pega ele. Olha aí, todo mundo caindo e se matando, ó. Nossa! Que porradão, moleque. Essa gangue, velho, ó. Mexeu com o Ben 10, mexeu com os monstros do SA aí, ó. Tá ligado, irmão? Eu quero saber como que o Ben 10 dirige. Vejam só, ó. What the fuck? A cabeça tá no volante, como que ele vê a frente ali? Não sei. Falou, mano. Olha aí, pelo amor... Ô, maluco, você conhece o céu? Esse carro aí, da hora, hein? Ô, cara, esse é o carro aqui, pô. Ó o caminhão do gás! Nossa! Olha lá, galera. Caminhão do gás, ó. Vai lá pra praia, mano, tomar um banho. E aí, você conhece o céu? Ô, mulher! Chega disso aí. Tá grosso. O que foi, fia? Por que você tá triste? Tá com medo do céu? Vem cá, chega aí. Isso, bem mansinha, ó. Eita, que isso? Lá, vem, ó. Dá uma louca na bicha. Que isso aqui? Tá com essa mulher, cara. Tá com bicho. Pega ele. Peguei, mano, galera. Pegou o avião. Pegou o avião, moleque. Céu pegou. Vai, avião. Olha, piloto é bom, hein? O cara é fera, bicho, brincadeira. É brabo. Vai! Quê? Ô, piloto Lazar, hein? Olha, galera. Mano! Não tem como, eu desisto. Tá uma merda. Vai pra vala. Céu, tá no céu? Céu. No espaço. Você que fuma maconha, você vai morrer antes do Natal. Galera, véi, eu tive uma ideia. Ah, vocês vão ver. Pera aí, vocês vão ver. Fuscão, parceiro. Fuscão tá no espaço. Fuscão preto no espaço. Ninguém para o bicho. Ó, vamos pra Marte. Fuscão vai pra Marte. Sobe. Ó o Fuscão, moleque, ó. Bicho tá em órbita. Tá lá nas estrelas. E tem um detalhe. Rick e Morty. 2 horas depois. Aí, galera, dá uma olhada, moleque, ó. Tamo chegando, moleque, em Marte. Ninguém nunca chegou lá. Até hoje, nunca. Fuscão tá chegando. Ele vai lá. É Marte. Ele vai. Que lugar é esse? Que foi, cara? Tá tirando em quem? Que isso? What? Que isso, mano? Tem uns caras aqui em Marte. Nossa, furaram o Morty. Mataram ele, véi.
Eu tô morrendo de dor, Rick. Afuscou! Toma, caramba! Tem alienígena aqui com um cientista. Atropela! Ó o Fuscão, ó. Bicho virou uma peneira de bala. Vixe, disco voador. Olha o bicho vindo, moleque. Tá atirando em mim. Vem! Manda bala. Segura aí. E aí, você tá bem? Tudo em cima? Bora. Sobe aí, parceiro. Aê! Eita, véi! Alienígena! Tá morto! Faleceu! E aí, parceiro, tá perdido? Galera, pega a referência. Pega a referência. Astronauta perdido em Marte. Pegaram aí? Eu sim. Pega ele! Toma aí, vacilão. sai daí, que eles caem, sai daí. Pera aí, ela vai matar! Olha isso aí, ó, quase matou a linguiça verde. Como? Pega a tampa aí, viado! Trolei! Descendo! Olha o caminhão! E ela veio, ó! Linguição verde tá puto! Sai daqui! É, mano, caraca! Nossa, pera aí, mano! Galera, olha minha gangue, ó! Eu vou mostrar, vocês querem ver? Quer ver só? Dá pra botar essa porcaria pra aqui? Ben 10, Minions, Linguição Verde, Mori, a irmã do Mori aí, e é isso aqui, olha minha gangue, ó. Vem galera. Até os Minions tá aí, mano. Desce aí. Pera aí, mano. Ai, nossa, pera aí. Mano. Silêncio! Esmagaram os Minions. Mano, vem. Pega eles. Que isso, mano, é o caos aqui, ó. Bate nele, caramba. Aí. Vem. Pega ele, caramba! No! Galera, eu vou pro espaço assim, ó. Eu vou lá. Vou pro espaço com casa e tudo, com balão, ó. Tamo subindo. É. Tá quase. Mentira! Porra, mano. E a demora? Aí, galera, chegamos. Segura! Véi, matei geral. Vambora. Aí, galera, vou lá pra terra. Bora! Eu vou nessa então, galera. Saí da lua aqui, ó. Os mods, sensacional. Esse mod do espaço, maluco. Negócio que é louco. Eu vou nessa, valeu. E até outro dia. E a terra tá ali, ó. Eu vou chegar lá. Em 2000 e... Não sei quanto, mas vou chegar lá. Muito bom, mano. Caraca. Esse mod aí. Nossa, acho que pra mim esse é o meu favorito dos mods. Eu também achei muito engraçado. E Rick Warren, né, meus amigos? E, mano, foi pro espaço. Isso que eu achei da hora. Sim, mano. Isso que é demais. Caraca, tá Ben 10 juntou. Essa casa aí acho que é de algum filminho, né? É, a Peltas Aventuras. É. Né? Tinha um Ben 10, daí teve o dos Monstros S.A. Esse negócio. Qual é isso aí do. Esse negócio verde aí? O Pepino? É. O Rick vira o Pepino. Ah, é, caraca. Lá. Verdade, meus amigos. Muito bom, gente. Comenta pra gente o que você achou. Se vocês gostaram, se quiserem mais aí de mods, deixa aí nos comentários que a gente traz. Verdade. Se vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo vídeo.